Eu venho à tribuna nesta manhã de quinta-feira falar do tema que o Brasil todo está falando e o mundo está falando. Me refiro à portaria 1129, de 13 de outubro de 2017, editada pelo ministro do Trabalho, que altera profundamente o conceito de trabalho escravo no Brasil. Dificulta a fiscalização, praticamente, segundo os especialistas, revoga de forma indireta a Lei Áurea. Da leitura do artigo 149 do Código Penal, nota-se claramente que, para definir trabalho escravo moderno, exige-se a ocorrência de um dos quatro elementos a saber: trabalho forçado, servidão por dívida, condições degradantes ou jornada exaustiva. A referida portaria retira da definição de condição análoga à de escravo as condições degradantes, estabelecendo a existência de cerceamento de liberdade como condicionante para a sua demonstração, bem assim, para a jornada exaustiva, ou seja, desaparecem os dois instrumentos principais que o Brasil e o mundo aprendeu a respeitar para combater o trabalho escravo. Outro ponto grave: a portaria impõe a ausência de consentimento como cláusula para demonstrar trabalho forçado. É notório, senhor presidente, que a portaria extrapolou os limites, avançando em matéria reservada em lei, em sentido estrito, além de usurpar o papel do Congresso Nacional. A portaria evidencia a falta de compromisso no combate ao trabalho escravo. O trabalho escravo é a face mais cruel do tratamento desumano e a forma mais vil de atacar a dignidade da nossa gente, do trabalhador. Infelizmente, apesar de todo o esforço, ainda convivemos no Brasil com essa prática nefasta. Segundo dados do próprio Ministério do Trabalho, nos últimos 20 anos, 50 mil trabalhadores em situação análoga à da escravidão foram salvos, resgatados, o que significa, na verdade, que há um número ainda muito maior de pessoas que permanecem em condições desumanas. De fato, de acordo com as estimativas divulgadas por organizações, há nesse país mais de 150 mil trabalhadores em situação análoga à de escravo. A escravidão moderna, segundo economista e professor da Universidade de Harvard, Sindram Kaha, é 30 vezes mais lucrativa do que a escravidão praticada nos séculos 18 e 19. Segundo economista e professor, o lucro total oferido por esse mercado infame, desumano, cruel e assassino, eu diria, que muitos morrem sob a escravidão, atinge a cifra anual de 150 bilhões de dólares, dos quais 50% provém da exploração do trabalho escravo, exploração sexual de mulheres e crianças. As diversas entidades ligadas ao mundo do trabalho manifestaram-se ontem e hoje também contrários e lembram o retrocesso que representa essa portaria para o combate ao trabalho escravo. Senhor presidente, ontem a Procuradora-Geral da República, numa postura que tem que ser elogiada pelo Brasil e pelo mundo, abriu um procedimento formal para investigar a edição da dita portaria. Recomendou ao ministro do Trabalho que revogue essa portaria no prazo de 10 dias, pois está eivada de vícios, de ilegalidade,
afrontando a Convenção 28 e 105 da OIT, ao condicionar a caracterização de trabalho escravo contemporâneo à restrição de liberdade de locomoção da vítima. Senhor Presidente, o apelo que eu faço aqui a Vossa Excelência, seria fundamental que essa Casa aprove a urgência para aprovação do PDS 190 de 2017, assinado por diversos senadores, eu fui um deles. Esse, no caso, senhor Presidente, assinado também por senadores que não estão aqui presentes, mas pedi que eu registrasse a presença, como Lidberg, Paulo Rocha, senadora Regina Souza, esse e outros senadores. Concluindo, senhor Presidente, 21 estados decretaram greve em relação a essa portaria, greve dos auditores. A PEC, senhor Presidente, que trata do trabalho escravo, foi aprovada por essa Casa, num amplo acordo, em 2014. Depois, o relator foi indicado, o senador Romero Jucá. Foi feito um grande acordo, senhor Presidente, e foi passado para que eu fosse o relator dessa regulamentação da PEC. Estamos próximo a construir um grande acordo, senhor Presidente. Eu já, senador Cristóvão Buarque, com enorme satisfação, uma parte de Vossa Excelência, dentro do meu tempo, de fato, eu estava terminando. Vossa Excelência, com a palavra. Senador Paim, eu fico satisfeito que o senhor tenha trazido o assunto e eu acho que ninguém aqui tem mais credibilidade do que o senhor sobre isso. Eu creio que é um dos gestos mais absurdos do governo do presidente Temer. E olha que ele tem cometido muitos atos absurdos. E nesse caso, não basta esse decreto legislativo, acho correto para parar, mas se o presidente não demitir esse ministro, ele de certa forma está sendo conivente. E é por não demitir ministros que fazem coisas desse tipo, que a cada dia a gente descobre que tem mais um ministro fazendo algo desse tipo e que depois até ele veta ou suspende, como recentemente, a proposta de abrir para exploração uma área protegida na Amazônia. Ao ponto de que deve ter gente se perguntando se ele não combina com o ministro, para o ministro fazer um dia e ele vetar no outro e ele fica bem. E o ministro continua no cargo. Eu quero aqui enfatizar que algo desse tipo, que não é apenas um simples erro, não é apenas um retrocesso, como alguns têm dito social, é mais que isso. É a sinalização de um crime contra a humanidade. Em um país onde durante 350 anos condenamos os negros à escravidão, que fizemos uma abolição sem dar a escola e sem distribuir terra para os ex-escravos. Mantemos até hoje preconceitos raciais, embora alguns digam que não existe, mas está aí na cara. Entre os analfabetos, a imensa maioria de negros, os que não terminam o ensino médio, a imensa maioria de negros, os salários dos negros é mais baixo, tudo resquício de uma escravidão. E vem um decreto desse tipo. Ainda que não fosse ruim, e é muito ruim, seria um símbolo negativo de uma marcha para o progresso do tratamento condigno de todos os brasileiros, sem essa diferenciação entre alguns que terminam sendo escravos do tipo do século XXI, que não é igual ao anterior, mas também é imoral. Esse é um decreto imoral e eu devo dizer aqui, o presidente deveria fazer um gesto de demitir este ministro. Lamento que o Brasil, diferente de outros estados, o parlamento não pode demitir um ministro, nem chamá-lo aqui para se explicar e pedir e tirar a confiança nele. Mas fica aqui pelo menos a minha fala de que apoio a seu discurso. Fico feliz de ouvi-lo falando isso e acho absolutamente normal, sabia que o senhor ia tocar no assunto e fica aqui minha cobrança ao presidente da República de tomar um gesto duro em relação a isso feito por um dos senhores ministros. Senador Cristóvão, eu tenho... Senador Paim, um minuto, vou recuperar o tempo de Vossa Excelência. Senador Cristóvão, nós tivemos um desencontro... Vou abrir a sessão. E eu fico até um pouco aqui emocionado com Vossa Excelência. Essa questão a gente vai resolver, tenho certeza. Cumprimentar muito Vossa Excelência. Teria que vir de Vossa Excelência mesmo, num momento como esse,
Nós estávamos sem falar há um mês, dois meses. E Vossa Excelência, num momento bonito como esse, me faz. Eu não esperava de outra pessoa, nesse momento, a não ser de Vossa Excelência. Eu tinha certeza que Vossa Excelência estivesse no plenário e faria esse tipo de encaminhamento. Quero agradecer muito, Vossa Excelência. Faço questão que conste aqui no meu pronunciamento a fala de Vossa Excelência. Eu fico feliz se esse incidente resolvamos nós aqui no plenário e, ao mesmo tempo, a gente passe a dialogar, como sempre dialogamos, no longo das nossas vidas. Obrigado, senador. Que agradeço. Senador Paim, eu sinceramente quero falar para o Brasil para dizer cada dia mais eu tenho admiração por Vossa Excelência, porque Vossa Excelência é sempre ponderado, equilibrado, tem posições firmes, mas é sempre um homem do diálogo e tem demonstrado isso nessa casa. Então, como presidente da mesa, eu quero mais uma vez dizer para Vossa Excelência que fico feliz por ouvi-lo fazer exatamente esse depoimento que faz Vossa Excelência nesse momento. E ordem.